tenham para contar. É de veras engraçado o que fazem as meninas quando arranjam um namorado. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Vamos em PC. Estas meninas de agora são danadas para comer. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha. Quando estão bem dispostas, nada lhes parece mal. E com aquela coisinha fazem de um homem um animal. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Menina nova que está prestes a casar, mete o dedo na coisinha e dá ao rapaz a provar. Menina nova que está prestes a casar.